daily life. Get stuck in it. You're alright. Salve galera, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o David Lascado e eu sou a Sani Lascada. E esse é o canal Casalzinho mais, o mais lascado do Brasil. Galera, tamo junto com o vídeo hoje. Hoje a gente vai reagir aos 10 personagens de anime que precisam conter seus poderes. Você não vai acertar o último. Do Wayne Nerd. Nossa, agora eu fiquei curioso, mano, esse finalzinho. Você não vai acertar o último. Caraca, eu acho que eu vou acertar. Ah, tá. Então fala. Quem você acha que é? Irineu. Goku. Ah, então. E você, quem acha? Não sei. Não sabe? Irineu, se você não sabe, nem eu. Então, galera, não esquece de deixar o like pra fortalecer o canal. A gente agradece demais. Sim, galera. A esse maravilhoso feedback de vocês. Vocês, beleza? São muito zica, galera. E também, se você não conhece o nosso canal de vlog, se inscreva por lá. Amanhã acho que sai vídeo novo. Verdade, vai sair um tour pela nossa casa aí que a gente fez. Vai sair também a segunda parte do Pega Pense Passo versão animes. Bravo. Então, se inscrevam por lá, beleza? Só conteúdo de qualidade. Só. Fala aí, casalzinho. Exato. O link está na descrição do vídeo. E se você não está inscrito no canal de animes também, se inscreve, o link também tá na descrição. Tem episódio de Boku no Hero, Kimetsu na Goiaba. E em breve, muito em breve, sai o filme de Kimetsu na Goiaba. E quem sabe o próximo anime será Tokyo Revengers, meus amigos. Será, galera? Então se inscreve lá pra você não perder nada, galera, beleza? Sem mais longo, já deixa aquele like pra fortalecer as vezes e ativa a sessão pra não perder nada, que aqui é melhor que tu, hein? Então, bora pra mais um vídeo. Sabe aquele papo de dar tudo de si e ir pra cima com 100% do poder? Pois é, com esses caras aqui que eu vou trazer pra vocês, é justamente o contrário. Não tem como ir com 100% do poder, porque aí, tipo, não tem anime, acabou. E fica aí que tem uma surpresa no final. Eu duvido que você vai adivinhar o último personagem. Quem é estranho? Peter aqui. Galera, não tem como. Praticamente todo anime tem, sei lá, um outro personagem que o cara simplesmente não pode ir com tudo quando ele quiser. Não dá. Vocês lembram daquela cena do Superman falando que com o Darkseid ele podia se soltar porque o Darkseid aguentava? Lá na Liga da Justiça Sem Limites, o Superman fala que é como se ele vivesse num mundo de papelão e tinha que tomar muito cuidado pra não machucar ninguém. Pô, imagina o teu Superman dar um aperto de mão no cara, quebra todos os ossos do cara. Tem que tomar cuidado. Pois é, galera, esse é um dilema que não é só o Superman que vive. E aqui vai uma lista de vários personagens de anime que também tem que conter o próprio poder. E lembrando, galera, não é uma lista de quem contém mais o poder ou quem é mais forte, ok? Eu quero saber de você. Você consegue imaginar alguém que vai estar nessa lista ou alguém que eu não vou falar nessa lista que tem que conter o poder? Porque senão vai pulverizar alguém? Comenta aqui embaixo, tem que ser dos animes. Vamos ver se você manja de vários animes. Fala, Peter, esse personagem aqui tem que se conter. Não foi dito, mas eu consigo imaginar ele tendo que se conter. Manda ver nos comentários, hein? Vamos lá. Número 1, Naruto Uzumaki. Galera, pra quem acompanhou o Naruto sabe que ele sempre teve muito poder, principalmente por causa da Kurama, né? Mas no final de Naruto ele atingiu outro patamar. Um patamar que tá assim no nível de um deus, né? Dos deuses lá de Naruto. Agora, em Boruto, ele já tem muito mais experiência. Ele já superou uma energia que, tipo, iria destruir a Terra. Já foi cortado junto com a Lua, ficou sem nenhum arranhão. E pra lutar com o Jigen, ele agradeceu que tava numa dimensão paralela pra não destruir Konoha lutando. A própria Delta foi humilhada pelo Naruto, sendo que ela, tipo, é forte pra caraca. E o Naruto teve que fingir que tava indo sério, senão ele tinha matado ela no comecinho. Naruto 2. Satoru Gojo. Em Jujutsu Kaisen tem muita gente poderosa pra caramba. Mas assim, o Satoru, na boa, galera, ele é um cara que se destaca demais dos outros, tá? Deixando os outros comendo poeira, tá? Pode até não parecer, mas o Jogo, né, aquele cabeça de vulcão que o Satoru espancou como se não fosse nada, era uma das maldições mais fortes que tinha. O Satoru lutando contra mais de 3 inimigos ao mesmo tempo teve que usar a expansão de domínio só por 0,2 segundos. Porque senão as pessoas do metrô lá de Shibuya nunca mais iam se recuperar do trauma. Até o vazio roxo dele tem que tomar cuidado porque é algo que não tem como se defender para a maioria das pessoas. E se pegar, o cara vai ser desintegrado sem sobrar nada para contar a história. 3. Barba Branca. O homem mais forte do mundo, né? Mesmo com monstros aí igual o Kaido, o Shanks, a Big Mom. E uma galera, inclusive, vivendo no mesmo tempo que ele, o Barba Branca ainda era o homem mais forte do mundo. É o título dele, tá?
Tanto que reza a lenda que o potencial todo do Barba Branca podia causar destruição numa escala global, com terremotos, tsunamis se espalhando por tudo que é lugar. Mesmo em Marineford, que o velho já tava tipo, quase todo capenga lá, né? Ele tinha que tomar cuidado pra não destruir a ilha e nem matar os próprios aliados dele durante a guerra. Os golpes do Barba Branca eram tão fortes que a ilha foi dividida no meio e a base da marinha estava sendo totalmente destruída. 4. Kaguya Otsutsuki. A deusa Kaguya era a vilã mais poderosa que já teve Naruto e mesmo lutando contra o time dos protagonistas, ela tinha que se conter pra não matar ele sem querer, tipo, sem querer. A Gudodama expansiva da Kaguya era tão forte que uma dimensão, um espaço-tempo inteiro seriam deletados e recriados do zero e provavelmente levaria outras dimensões junto com ela. Então a Kaguya teve que se conter muito e o tiro saiu pela culatra. 5. Saitama. Por favor, né, galera? Isso aqui é tão óbvio que eu quase não coloquei na lista. Quase não coloquei ele na lista porque, pô, na boa, vocês iam falar, para, PT, isso não precisa. O Saitama é um dos personagens mais maneiros nesse sentido. Justamente porque o One Punch Man, né, o homem de um soco só, trabalha em cima desse tema. Ele tem que conter o poder, né? Ter que conter o poder é uma das coisas que fez o Saitama ser quem ele é. E mais faz sentido com o anime também, né? Destruir um gigante, maior com a cidade, só com um soco, né? Ou um ataque, iria destruir a Terra e ainda não usar 100% do poder, é pra poucos. Mas é pro Saitama, por isso que ele tem soco forte, soco fraco, você sabe como é que é. Ele mesmo vai controlando o próprio soco. Se ele quiser chegar já com o soco forte total, ele acaba com qualquer coisa. 6. Son Goku. Pô, precisa falar alguma coisa, galera? Não precisa, né? Fala sério, mas vamos lá. O Goku, ele ficou tão poderoso que destruir um planeta é fichinha pra ele. Mas é aí que tá o problema. Apesar dele conseguir destruir a Terra, ele não só morreria junto com a destruição do planeta, como ele também acabaria matando todos os seres humanos que existem nesse planeta, tá? Então, se ele for lançar um ataque muito forte, tem que ser lançado de baixo pra cima, ok? Porque o poder... é pra que o poder vá pro espaço. E se algum ET estiver passando ali perto da Terra, azar o dele, vira pó. 7. Yamamoto Gen Ryusai. Claro que tinha que ter personagem de Bleach aqui nessa lista, lógico. E pra ser sincero, cabe vários aqui. Mas por enquanto, vamos falar do Yamamoto, tá? Ele é simplesmente um dos velhos mais casca-grossa dos animes. E não é por falta de motivo, ok? O Yamamoto tinha Zanpakutō mais poderoso de todos. E ele conseguia criar uma pressão espiritual tão forte que na Bankai dele, o Yamamoto usava o calor de 15 fucking milhões de graus, que é a temperatura do próprio núcleo do Sol. Era tão forte que com o tempo a própria Soul Society ia ser destruída. E por isso ele nunca podia sair liberando lá a Bankai e humilhando os inimigos dele como se não fossem nada. Ele não podia fazer isso. Nossa. Diferente de alguns Shinigamis aí que usavam Bankai todo episódio que apareciam e não faziam nada, ok? 8. Zaraki Kenpachi. Olha, vou ser sincero com vocês, tá, galera? Eu ia colocar o Stark na lista. Mas é óbvio que seria um crime não colocar o Zaraki aqui. Ele, literalmente, ele tinha que andar com tapa-olho, com selo pra segurar o poder dele, pra que as lutas dele tivessem um pouquinho mais de graça. Ele não vencesse os inimigos segundos. Ou seja, ele continha o próprio poder, né? Ele fazia isso. E isso sem falar na postura de usar as duas mãos na espada, que deixava o golpe muito mais forte. E por isso ele quase nunca usava, era só uma mão. E também pra deixar o inimigo ter um pouquinho de chance. Ou seja, mais um personagem que literalmente fazia isso, de propósito. Segurava o poder, continha o próprio poder. 9. Midoriya Izuku. Olha, quando ele passa de um moleque remelento pro cara com a individualidade mais poderosa de todos, a mesma do próprio All Might, é claro que ele iria ter que conter o poder. É muita força, é muito poder. Acho que não, hein? Bem, vamos lá. Lá no comecinho, o Midoriya já derrubava robôs gigantes ou até quebrava geleiros na base do peteleco. Então ele não podia simplesmente ativar o One for All e, sei lá, dá um murro de destruir uma cidade num aluno na escola. Fala sério, né, galera? Ah, vem um moleque aqui, mas tem um murro gigantesco. Não pode fazer isso. Ai, caralho. E 10, Alucard. Caraca. Fala sério, galera. Na boa, vocês imaginariam que o Alucard estaria aqui? Eu não. Foi um dos personagens de anime mais maneiros que existem, ok? O Alucard, né, o Vlad Drácula, era o vampiro mais poderoso da série Hellsinki e simplesmente botava medo em todo mundo, não tinha como. Que personagem merece, que personagem... Tá na minha lista dos personagens mais casca-grossa junto com o Kenpachi, ok? O Alucard tinha vários selos de restrição nas luvas pra conter o poder. Ele só tinha permissão pra ir liberando de pouquinho em pouquinho. Mais um que fazia isso propositalmente. A menos que fosse um evento que precisassem dele de qualquer jeito, como por exemplo vencer o exército alemão na Segunda Guerra Mundial, o Alucard ficava preso e inativo no porão da mansão Hellsinki. Ele era a maior carta na manga e a maior ameaça que existia no mundo. E no maior clímax do anime, e uma das cenas mais maneiras que eu já vi,
o Alucard ganha permissão de liberar todos os selos dele. Caralho, e quem assistiu nunca vai esquecer. É tipo você pirar o cabeção, tá, galera? O Alucard tinha todas as milhares de vítimas que ele já tinha consumido e solta centenas de soldados e exércitos de várias regiões e de vários tempos diferentes. Então, sozinho, o Alucard conseguia bater de frente contra vários exércitos ao mesmo tempo e ficar ainda mais forte no final. Sim, eu sei que faltaram vários caras nessa lista, tenho certeza. Mas não tem como colocar todo mundo aqui. O vídeo tem que ter um tempo, né? Senão eu ia fazer uma live de 24 horas aqui só falando de personagens. Comenta aqui embaixo quem que você acha que mais precisa segurar o poder aqui nessa lista, tá? Dessa lista que eu falei. E você acha que quem mais merecia estar nessa lista? Eu quero fazer um vídeo 2 com o que vocês comentarem aqui embaixo. Com o voto de vocês, de verdade. Eu vou analisar e falei, porra, esse aqui é casca grossa. Se eu não conhecer o personagem que você vai colocar, porque lógico que eu não vou conhecer tudo, eu vou sondar, eu quero estudar pra ver, porra, esse cara é casca grossa, merece estar na lista. Então vocês vão construir a lista 2, a parte 2 desse vídeo. Vambora? Começando o comentário. Se inscreve aqui, ativa o sininho, tá? Pra você não perder quando esse novo vídeo chegar e a gente vai continuar falando de anime sempre aqui. E o mais legal é que nesse canal a gente não aborda nada, nada além de conteúdo nerdístico, personagens, super-heróis. É só isso que eu quero falar com vocês aqui, galera. Obrigado por isso. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui! Brabo. Caraca, nossa, velho. Gente. O que você achou aí? Da lista. Gostei, achei muito da onda. Nossa. Eu também, galera. O de Bleach, galera, mano, me surpreendeu, mano. Esse Zaraki aí, o tiozão também, então, me surpreendeu. Esse Yamamomo, não sei se é assim, esqueci já o nome dele, incrível, toda vez eu esqueço. Mas ele, a gente já tinha visto que ele era forte, forte e tal. É. Só que essa, o Zaraki, a gente também sabia que ele era forte pra caramba, né? Sei. Só que eu não sabia que esse tapa-olho que ele usava era um selo pra conter o poder dele. Foi totalmente novidade. Eu gostei pra caramba, porque aí deixa você mais na expectativa ainda pra ver pra a ver força qual é do o poder dele. Sim. Porque ele poderia muito bem, tipo, tirar e já, tipo, o cara já vem de frente, ele já derrotar o cara rapidão, então, né? Então, é. Parece agora... que eu acho que ele gosta de adrenalina. Fala, não, é, deixa eu. Eu vou mostrar, né? Todo o meu poder pra você. É. E outra coisa, galera. É, bom, ele colocou o Midoriya, né? Eu pensei que ele ia colocar o All Might, né? Que era o mais provável. Mas o All Might já não tem mais o poder, filho. Não, mas... eu então, mas será que ele tá fazendo atualizada essa lista? Lógico que é atualizado, queridinho, David. Lógico que é, amor, atualizado. Então, mas se não fosse atualizado? Tá bom, se não fosse atualizado, o All Might era pra estar. Mas o All Might não tem mais o poder, agora foi todo pro Midoriya. E se o All Might era o herói número 1, você acha que o Midoriya não vai ser o herói número 1? Não. Ah, isso é bunda. Ó, galera, ó quem eu colocaria também nessa lista, no próximo vídeo dele, eu colocaria o Bills. Mas aí, se ele for colocar uns personagens assim, só vai ter Dragon Ball. Não, calma. Colocava o Bills... Se fosse, eu sei que é desenho, né? O Invencível, mas dava pra colocar o Miniman também. Bicha é zica, né? Se fosse assim, putz, né? Deus, o cara é forte pra caralho. Tipo assim, quando eu tô pensando só no forte. Quando ele mostrou o Superman no começo, eu falei, ué, ele vai colocar desenho também, mas tá escrito ali. Isso. E aí depois ele foi colocando os personagens e tal. Ó, colocaria Bills, o Miniman. Deixa eu ver, outro que é zica demais, velho. Agora fugiu. Ah, o Madara, né? Mas acho que essa Kaguya era mais forte Kaguya. Que o Madara. É, então, foda que a gente não assistiu então. Pra saber isso que é foda. E você colocaria quem, assim? Que você eu tava suspeitando que talvez ele pudesse colocar o Midoriya. E eu fiquei surpresa na hora que ele colocou, porque realmente, pra mim, não é porque ele é um dos meus personagens favoritos, tá, gente? Mas é porque eu acho ele realmente forte. Acho que ele vai desenvolver muito ainda. Um também, inteligente. Um também que fala bastante que é forte é o Asta, né? Será que poderia colocar ou não? Será que Nossa, ele vai tudo isso? Acho que não, né? Eu também não sei. Pode ser que seja. Que a gente não achou anime. A gente não tem, tipo, noção de muita coisa sobre a força dele. Entendeu? É que nem Bleach. Esse negócio do selo do Zaraki aí me pegou totalmente de surpresa. Verdade. Porque realmente sabia que ele era um personagem forte, mas não sabia dessa aí do selo também. Verdade. Fora que tem outros personagens também que são bem fortes e tal. Ah, né? Com certeza. O Saitama também. Saitama. O Accelerator é também forte, é. Né?
Também, galera. Ele tem que se contentar com o poder dele, né? Porque o bicho é forte. Agora, galera, queremos o seu feedback, galera. Faz aí, pelo menos aí um top 5 seu. Um top 5. Comenta pra mim também, pra tirar minha dúvida, se tem algum personagem que vocês acham aí que é mais forte que o Saitama. Porque o Saitama, ele tá em todos os vídeos, praticamente, de personagens overpowers, personagens bem fortes. Verdade. Então, comenta aí pra gente se tem algum personagem que seja mais forte que o Saitama. Comenta aí, beleza? Verdade, galera. Muito obrigado aí pelo seu feedback aí. Se você chegou até aqui e gostou desse vídeo, muito obrigada pelo seu like. Pelo seu feedback. Tamo junto. Então, até o próximo vídeo.